Quem que vai fazer maquiagem? É, filha. Daqui, essa é da vovó. Ei, gente! Vou começar mais um vídeo e hoje tô aqui na penteadeira da minha mãe, Helena! Vou fazer passar uma basezinha só no rosto. Só pra tirar a cara de morta. O quê? Você quer sair? A Helena quer sair. Não quer mais ficar aqui, não. O quê? Que coisa feia, Helena. Gente, vou começar o vídeo. E aí, como vocês estão? Tô aqui com a Lele, que eu vou dar um banho nela. Que ela fez cocô fedido, né, filha? Você quer mamar? Ela quer mamar. Mas a gente vai lá lavar o bumbumzinho primeiro, deixar o bumbum bem cheiroso, né, filha? E depois eu vou vir aqui fazer uma maquiagenzinha. E vou mostrar aí. Eu acho que a gente vai no mercado, então eu vou ver se eu consigo gravar lá, mostrar como é que tá os preços do mercado aqui em Caraguá. Então, se você ainda não é inscrito, se inscreve aí no canal, deixa o joinha, compartilha o vídeo. Vem acompanhar com a gente aí, né? Que foi, Helena? Eu vou lá lavar o bumbum dela, né, filha? Tá pedido, mãe. E quer mamar? Quer mamar? Nossa, passei nada. Eu só passei um negócio aqui. É, tá bom. A gente vai ali comprar um negócio. Meu filho tá perturbando a minha mãe pra ir comprar um negócio pra ele. Qualquer coisa eu gravo lá pra vocês, tá? Da hora, que café. Vamos aqui no Mercado Cruzeiro. Ai, que lindinha, mãe. Nossa, eu amei. Ai, que linda. Olha. Olha isso daqui de colocar petisco, que graça. Umas coisas bonitas aqui, hein? Ai, agora que eu lembrei. Olha que lindo. Dá a mão, filha. Olha que graça. Linda, né? É de lata? É. Olha essas, mãe. Olha Olha aqui. que linda. Maravilhosas. Olha essa, é pesada. Ai, que graça. Gostei dessas também. Que linda. Tipo assim, ó, uma branca, uma rosa e uma azul. Olha essas aqui, mãe. Que gracinha. Linda, quadradinha. Fofa. Que lindas. Olha aqui também tem, ó. Vem cá, bebê. Ah, mãe, esse aqui é de plástico. Olha que bonitinho. Cor café. É de plástico. É. É bem mais barato, né? Porque é de plástico. R$16,99. Aquelas ali tá na faixa de quanto? 44,99. Que lindas. Ai, que graça. Relógios. Os meninos já devem ter achado o que é. E aí, Hugo, achou? Bem. Que ele queria, não tem? Isso aqui com o quê? Ah, não, mentira, sério, Hugo. Tem mais um monte de coisa. Descanso de colher, silicone. Olha que lindo. Tá sem preço. Olha essa espátula, gracinha. Muita, muita coisa legal aqui. Olha que legal.
Era bolo separado. Olha esse escorredor retrátil. Que legal. Jarras. Eles vêm aqui, daí agora fica tudo indeciso, porque quer tudo. Tudo que tem, né, que vê pela frente. Cuidado que quebra. Isso daí é frágil, né? De bater, não. Ah, essa ela fosse maiorzinha. Ah, deixa. Muita coisa de pitiquinho. Pronto? Criança. Eu tô pronto. Uma batedeira. Ela vai quebrar isso aí rapidinho. Deve ser de corda, é, né? Sabe? Que faz o barulhinho. São microfones. Ah, que coisa horrível. Tá bom. Pronto? Você tirou, não pode tirar da embalagem. Não, é outra. Chegamos no atacadão, agora vamos ver se tem preço bom aí pra nós. Vamos ver se a gente consegue comprar alguma coisa. É a moça da cafeteria, a máquina espera. Atacadão é um lugar de comprar barato e com segurança. Mistura para pão francês, grão real mix. Quem que foi? No pacote. R$44,90. Gente, a Lelê tá sem máscara porque ela não fica de máscara. Não consigo pôr máscara nela, ela tira. Como ela é em DBB, ela não é obrigatória. Quiche, muito saboroso. Não pergunto. Estamos seguindo a risca todas as medidas do Ministério da Saúde. Tá? Tomando todas as medidas necessárias para a prevenção de. Feijão. R$6,59 sacado e R$6,60. Fantástico. Vou dois? Açúcar? Acertou. Porque eu compro Demerara que não tem. Atenção, zeladora C2, por gentileza, a comparecer ao corredor de bebidas. Aqui tem o Downy, ele é muito bom. R$23,50. Produto de limpeza que, imagina, né, se a gente não gosta. Uau! Esse baratinho, R$3,15. Deixa sua casa bem cheirosa. O comerciante, aproveita, viu? Esse aqui, ó, gosto desse aqui. Todos os nossos corredores aqui da loja, no atacadão, para você aproveitar também. E ele é baratinho. Várias promoções em todos os setores da loja. R$3,99 a unidade. Tem esses três tá rolando tipos, eu não sei. O festival da torta de frango, torta de frango pedaço, R$3,99. Quem tá curtindo, vou pegar um preço também para tomar aquele cafezinho expresso lá na cafeteria. Aproveita. Um lugar de comprar barato. Semana do comerciante até domingo. Aproveita. Pedra. Vamos pegar a Lelê. Peguei carne, tá o mais barato, passei dois deles, 18 e pouco, tudo 21 a 23. R$15,90, vem 1,5 kg. Minha mãe tinha pego da verdurão, está R$18,90, mas é 1 kg. Aquele ali não é bom. Pegando as coisas.
Tem a manga Tony, R$3,99. Tem a manga Cielo, R$9,90 unidade. Nata, R$3,59. Já limão. Limão tá bom o preço, hein? Lá em casa tem pé de limão. Manga. Batata doce. Fazendo uma churrasqueira, né, Lelê? Minha mãe tinha pego daquele R$5,50. Bonito não tá, né? Chegamos com as compras na reposição, né? Minha mãe fez só comprar umas coisas pra repor. Banana. Eu mostrei lá no mercado o preço que tava. Tava R$2,99 na Nico. Manga, R$3,99. Essa maçãzinha aqui tava R$2,99 esse saco. Ela é bem gostosinha. É, Pepsi. É de 1 litro. Eu vou ver o preço aqui, mas eu não sei. Deixa eu ver aqui. Refri Pepsi, R$2,79. E aí teve um descontinho de R$2,40 porque comprou o fardo, né? Saiu a R$10,18. Molho, esse molho tava R$0,99. Ele é bem bom. Tomate, batata. Groselha, que é meu pai, a gente chama groselha. Esse suquinho aqui é R$2,99 também. O leite, não sei o preço que tava o leite. Qual que tava o preço do leite, mãe? Água com gás, que meu pai não fica sem. Eu não sei o preço que tava lá, deixa eu ver. Ó, normal tava R$0,79, né? Essa daqui, ó. E essa outra, com gás, R$1,25. Que comprou no atacado, senão ela é R$1,55. Feijão. Esse, eu já fiz uma vez cuscuz com essa farinha flocada aqui, é bem bom. Ela não é tão boa igual a milharina, mas é bom. Ela tava R$1,19, R$1,15, alguma coisa assim. Esse pão de queijo eu mostrei o preço lá no mercado também, bem bom. Esse nuggets aqui também. Hoje, pão, os produtinhos de limpeza. Minha mãe comprou um chinelinho pra Helena. Essa vassoura tava R$1,89, gente. Muito barato. Essa caixa aqui tava R$49, mãe. Essa caixa? Minha mãe sumiu. Acho que tava R$49,90. Essa caixa aqui vem 50 unidades de máscaras cirúrgicas. Dessa azul aqui, ó. Dizem que é muito boa. Aqui os produtinhos. Minha mãe comprou escova. Downy. Vou mostrar o preço também desse Downy, viu? E acho que só. Ah, esse daqui, gente, eu até deixei aqui em cima, ó. Essa é uma caixa dessa batata aqui. Eu não sei quantas vem, acho que vem 25. Acho que são 25. Depois eu vejo com a minha mãe certinho e coloco aqui quantos que vem. Mas, deixa eu ver o preço. Ah, com certeza. Olha, ele sai R$3,34 no atacado. Vem uma caixa com... Saiu R$29,80. 20. Um 20 na caixa. Aí o total, gente, deu R$697,16. Total da compra. A gente tá escuro porque a bateria ficou fraca. Ó, tem esse... Comprou pra ver se é bom. É um sal rosa e ervas finas. A gente não monta essa pimenta gota que também é bem boa.